Bora aprender como resolver a questão de resolução da sua máquina virtual, tá? Eu tô aqui com o meu Windows 7, serve para Windows, qualquer Windows, tá? Na hora de você colocar para ficar com a tela esticada, aumentar a resolução, fica essa resolução aqui menor, tá? E se botar um modo escalonado, fica horrível também. Fica assim, então vamos resolver isso aqui. Fala galera, beleza? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Tutoriais e News. Então hoje vamos resolver esse probleminha aqui, pequeno probleminha, tá? Muito simples, fácil de resolver. Eu tô aqui na minha máquina virtual, tá? Utilizando o VirtualBox, onde eu preciso fazer ampliar. Eu tento ampliar para ficar maior e ele fica assim, não fica na resolução maior. Se eu clicar com o botão direito e tentar aumentar a resolução, não vai. O máximo permitido é esse. E se eu quiser botar na tela cheia, que é o modo escalonado, ele fica com a tela esticada. Então, desse jeito fica horrível. Então, como eu faço para poder aumentar a resolução? É bem simples, tá? Primeiramente, só peço para você deixar aquele like, se inscrever para poder ajudar o canal aí. Beleza? É muito simples, vai me ajudar em muito. E eu também vou conseguir resolver outros problemas aí. Vamos lá, o que você precisa fazer? Aqui em cima, em dispositivos, você vai clicar em inserir imagem de CD de adicionais. Ele vai inserir, você vai vir aqui no menu iniciar e vai em computador. Aí vai criar essa unidade aqui, tá? No Windows 10 vai ser a mesma coisa. Você vai em computador e vai vir aqui nessa unidade aqui. Abra ele e aí aqui vai estar aqui, ó. Windows, ó, VBox, Windows adicionais. Tá? Você vai clicar aqui em cima desse, vai apertar assim. Aí você vai apertar Next. Vamos avançar, vamos fazer a instalação. Essa parte aqui deixa como está e apenas fazer a instalação. Ó, sim, vamos instalar. Pessoal, já peço para vocês, se puder, novamente, deixa aquele like, compartilha para poder ajudar aí. Vai pedir para reiniciar, tá? Você bota para reiniciar agora, deixa essa opção aí, Finish. Ele vai fechar e vai reiniciar o sistema operacional. Então é isso aí, pessoal, beleza? Espero que vocês tenham entendido, gostado. Se inscreva no canal, deixa aquele like e até a próxima. Vou fazer isso também para resolver do Linux.